O grande problema, acho que da matchup é o começo, é de aguentar o tranco do começo. O começo é bem perigoso. Bem perigoso, porque meu começo não é tão forte quanto o dele, cara. Se eu queria comer esse difícil, tá aí. Eita porra, galerinha do mal. Eita porra. Isso é bad, galera. This is real bad. This is no fucking joke. Se eu uso isso aqui agora, que é o que eu acredito ser certo, eu não tenho terceiro turno. Oh my god. Isso é uma surra de palmora que não tá escrito aqui, galera. This is bad, galera. This is real bad. Acho que eu devia ter usado isso. Ok. Enquanto no bueno, galera. No bueno. This is bad. This is real bad. Yeah, baby. Scary, scary. Real scary. Bom, vou foder todo meu quinto turno, mas eu não tenho opção aqui. Alguns roll out, pelo amor de Deus. Alguns. Beleza, então, né? Quantos rolls out eu obtive? Falei nos três. What the fuck, baby range. Sem healing, sem taunt. Ok. Fudeu, galera. Fudeu. This is not working at all. Top deck lindo. Yeah, baby! Let's go! Let's go! Uou! Sabal! Não devia ter usado minha arma pro misplay. Misplay, misplay, misplay. Ok. Ok. Uau. Ui. Buio. Tá ficando ruim, galera. Tá ficando ruim. Raio é ruim pra mim. Acho que ela tem raio. Ela vai face. Não, ela fez essa troca. Isso é bom pra mim, eu acho. Me preocuparia. Por que ela não matou isso? Acho que era melhor ter matado isso. Tudo bem. Que turno, hein? Quero muito usar isso, mas se eu usar isso, meu turno vai ser muito fraco. Complicado, complicado. Não tá fácil quanto eu achei que seria. Não tá sendo o counter que eu esperava. Oh my god. Oh my god. Ela usou uma bagata. Será que ela tem outra? Acho que ela vai ter outra ainda. Meu Deus. Oh. Oh. Dabura. Que é isso, é interessante. Meter a Isera assim é bem arriscado. Primeiro que eu vou tirar o único dragão da minha mão. O Alaf face.
scary shit right there. Acho que eu morri, na verdade. Ou não. Ok, eu vou ter que mudar de plano aqui. Não posso tacar esse era aqui, não. No puesso. Um roll alto, pelo amor de Deus. Eu perdi todos os rolls desse jogo, mano. Perdi todos os rolls dessa merda de jogo, mano. What? 4 rolls perdidos, velho. What? Counter Xamã, Tese disse. Meu Deus, eu preciso top deck ser pra ele livrar esse cara agora, senão eu perdi. Não, perdi. Meu Deus do céu. Quer ver que ela vai matar meu droga ainda? Sente só, sente só. Sente só, sente só. É ok, né, velho? Best counter NA. Me senti um pouco injustiçado, Baby Rage. Impressionado aqui. Eu não sei, eu realmente acho que o meu early game foi uma bosta. Isso é bem estranho. Acho que eu vou manter isso tudo aqui. Vou contar que eu comprei outro dragão. Não, eu começar em segundo parece ruim nessa matchup. Ela vai começar de novo com a mesma putaria, velho. Ah, se ela começar de novo com a mesma putaria, vai ser triste. Vai ser triste. Bom, se ela não conseguir lidar com isso, que eu duvido, até que não é tão ruim. Isso aqui virar uma quanto? Com isso, isso? 3-3. Ok. Eu vou matar isso aqui porque eu posso ser punido por... pelos lobos. Isso aqui não mata meu bicho com o lobo. Certo? As meninas que descobrem o dragão não seria bom? Ela é muito lenta, eu acho. Ela é muito lenta. Eu acho que esse caravelho é melhor que ela. Eu não preciso mais dragão. Preciso segurar a mesa, né? Preciso lidar com a mesa. Esse vai ser um ótimo top deck. Primeiro que é um dragão pra isso aqui. Ok. Good enough. Eu não gostaria de baixar isso no próximo turno, mas seria muito bom. Eu abaixo talvez se eu comprar um dragão, mas eu não gostaria de... É muito importante esse deck sempre deixar um dragão na mão, velho. Muito importante. Ixi Maria, lá vem bomba. Lá vem bomba. Meu Deus do céu. Bios Omio. Yeah, ok. Tudo bem, isso é muito bom pra não ser feito. Yeah, outro dragão. Very good, very good. Estamos indo, galera. Estamos segurando as pontas. Na medida do possível. Na medida do possível, estamos segurando as pontas. Oh my god. Oh my god! Ok. Ok. Au. Au. Beleza? Tamo indo. Beleza? Quero guardar essa bagata pro Ragnaros, na real. Foda não ter dragão, hein? Foda, foda, foda. Tá foda, galera. Tá fácil, não. Recita crioulo?
falar chiclete. Falar demais, chiclete azeda. Chama o Samu pra ensinar pra vocês comédia. Respeitar nossos princípios. Tem mais Deus pra dar que vocês tudo no pinico. My God. Oh my fucking God. Bom, eu não... Ela tava com sobrecarga? Não. E ela ganhou outro roll, né? Ela não perde um roll, essa menina, velho. Não perde um roll, mano. Eu preciso dar uma bagata aqui, eu acho. Mano, se eu dar essa bagata vai ser muito funk, velho. Tá foda pra caralho, galera. Absurdamente foda. Oh my God! Eu vou tirar o seu couro. Ok, eu preciso de um top deck dragão. Right fucking now. Right fucking now! Mano, tem muito dragão pra dar top deck. Yeah! Counter de Xamã! It's working! I can't believe it! Queria muito... um taunt aqui, na real. Céu, tá complicado, galera. Tá complicado, na real, hein? It's complicated! No! Não! Piedade! Não! Não! Oh, meu Deus! Não faz! Nem fudendo! Mas nem fudendo! Mas nem fudendo! Se ela errar, eu ganho! Se ela errar, eu ganho! Tô falando aqui agora, agora! Se ela errar, eu ganho! Se ela ganhar, se ela errar, eu ganho! Eu acho que meu deck tá falhando, velho! Calma, isso! O teve um LZ que ela perdeu, velho. Melhor de 5? Tô começando... começando a gostar. Mais um. Eu guardei a bagata pra isso! Eu guardei pra esse momento! Eu falei... vou guardar a bagata pro Hag! Olha o que o Rago me faz! Meu counter de Xamã tá dando certo, galera. Vou começar primeiro, finalmente. Isso é bom. Não é pra ser counter? Te vira. Justo. Fair enough. Fair enough. Beleza, agora eu joguei em primeiro, vou ganhar essa porra, vocês vão ver. Vocês vão ver só. Vocês vão ver só. Mano, as duas partidas ela começou com Trog e Golem também, velho. Não, não, mentira. A segunda foi Totti Labareta e depois Lobo. Ok? Começamos bem aqui. Isso é bom pra mim, isso é bom. Ok, ok. Tô começando a gostar. Tô começando a gostar desse começo. Tô sentindo mais justo esse game. Very good. Very good. Agora eu tiro o totem de dano mágico. Certo? Dano mágico, easy. Never fucking luck nessa porra. Tudo bem. Whatever. Bom, espero que ela não dê uma tempestade de raios e acerte esses dois aqui de novo. Será que eu tinha feito essa troca aqui? Eu acho que era melhor. Era melhor ter feito a troca com 3-3 mesmo, velho. Porque do jeito que tá o RNG dela, tempestade de raios vai limpar essa mesa inteira, velho. Fuck, misplay. Não joguei em cima do RNG dela, galera. Oh my God. Oh my God. Ah, ela não tem mana. Não, pera. Pode usar moeda ainda. Ok. Beleza. Raio. Não tenho nada pra fazer esse turno. Yeah, vou continuar sem fazer nada. Bad isso, hein?
sei se ele tá rodando o Hearthstone, mas quero gastar uma carga caso ela tenha... Ah, tá. Não tô contabilizando a sobrecarga. Tô cagando pau. Mas isso também foi pra jogar Desvirtuador no próximo turno. Ok. Isso é interessante, na verdade, hein? Continua jogando na curva invocando totem? O totem não é tão interessante aqui na real, né? Acho que é bobagem. Eu tenho o poder. Vamos tomar mais. E assim é melhor. Buio! Muito bom ter comprado esse carinha aqui. Muito bueno. Guarda a bagata pro Ragnaros, não esquece, é. Vou guardar, bagata pro Ragnaros. Não esquece, Rosângela. Tomar no cu. Tomar no cu! Ok. É um turno bem complicado, na verdade, que eu não gostaria de baixar isso. Próximo turno, eu acho que ela vai usar Valente, né? Então acho que vou fazer um turno bem humilde aqui. Porque se eu baixar isso, eu não tenho dragão pra isso. Preferia Taunt aqui, mas beleza. Ela provavelmente vai querer usar um dano em ar ou abaixar o Valente aqui, talvez. Ou isso. Ou isso. Também é bem assustador, na verdade, né? Ha. Nossa, que complicado esse turno. Complicadérrimo. Quero o taunt. 4, por favor. Eu não acerto um roll contra ela. Ela é imune a meus rolls, velho. Ela é imune. Eu não consigo dar um roll nela. Só um, tudo que eu peço, velho. Eu errei todos os rolls, ela acertou todos, mano. Mas beleza. Vou ter que é counter, tem que ganhar, teoricamente. Deus é pai. Deus é pai! Vou perder esse jogo, mano. Perder esse fucking jogo, mano. E eu tenho que fazer isso. Tá complicado esse jogo, galera. Eu vou perder esse jogo, ó. Mano, eu não comprei... Mano, eu não sei, velho. Eu realmente... Parece que eu tô comprando mal, mano. Não sei, velho. Olha todo meu late game aqui, velho. Eu não comprei nada dele. Não sei se eu tô chorando mesmo ou o quê, né? Eu não tenho muita resposta pra essa mesa. Essa é uma, I guess. Temos sede. Vixe, é agora. É agora! Eu vou conseguir um roll! Eu confio! Oh, what the fucking pussy! Oh. Quando eu ganhar um roll, eu te pago um churros. Mano do céu! Que coisa! Eu vou tirar o seu couro. Preciso de um dragão agora. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 respostas. Tenho 7 respostas. Vamos ver se eu tenho minimamente sorte aqui. Yeah, bebê! Yay! Counter de xamã! It's working! It's working! Meu Deus do céu, velho. Um dia, galera, eu vou ganhar um roll. Um dia! I have a dream! Seja purificado pelo fogo! Fudeu! Perdi! Stop deck bagata! Au! Gargagelo? Bom. Bom. Bem, eu posso ganhar sim, talvez.
Ela não tem uma resposta pro meu taunt. E se acertar meu taunt, é minha face. Quer dizer, minha face, sendo que ela não me mate, né? De uma forma que ela não me mata. Cadê uma gata, velho? Cadê? Sem taunt? Tudo bem, eu consigo matar esse taunt com isso. Vamos! We can do it! Vai dar dano em área. Oh, fuck. Oh, my God. Oh, my God. Ó a bagada. Ok. We can do it, galera. We can do it. Believe, galera. Believe. Nós vamos ganhar uma. Nós vamos. Oh, my God. What? No. Not like this. No. What? Stop, Harry. Stop. What? Oh my God. Tudo bem, eu tô vivo aqui de uma forma? Não, eu morri, né? Hã? Eu uso isso. Eu mato isso. Ela vai ter 2 de dano. 3. 3. 5. Sim, me faz favor. Tô pensando, droga. Acho que eu tenho que usar isso. Mesmo assim, acho que não aceite. Yeah. Wow. Counter de xamã.